Ao som do Gustavo Lima Moreno, eu vou botar os últimos R$2 que eu tenho para ganhar um ursinho de pelúcia. Tá amassado, mano. Rapaz, o diabo ainda não quer o dinheiro. Pá. Desamassa aí na mesa, esfrega aí, ó. Eita, Morena. É muito ingrata, Morena. Bota no outro, vê. Rapaz, pera aí que esse diabo entra já. Ixi, mano. Aí, foi. É botando com pena não vai não, moço. Como é que vai? Como é que vai? Aqui, ó. Movimenta a garra, na hora de descer tu só aperta o botão. Mira aí o uso que tu quer pra Morena, vai. Aperta o botão, tá com o dedo. Ó, não chora não, o tempo tá acabando. Não, acho que tu vai chorar. Não. Olha, Morena, o que tu fez com esse rapaz, ó. Agora ele entra desse jeito, pelos cantos, ó. Levou meus 2 contos.